Olá, amigos. Excelente terça-feira para todos nós e boa tarde. Boa tarde, pessoal. Elas amam parque de diversão e depois de um castigo dos pais tiveram uma ideia. Fugir de casa para se divertir. E a aventura das três amigas virou uma lição para muitas famílias. A diversão terminou em medo, noite dormindo embaixo de um caminhão, frio, até o reencontro com os pais e uma certeza. Eu tava com saudade da minha mãe e da casa. Aí eu tava pensando, se voltasse minha mãe ia me bater, mas foi diferente. Ela não me bateu, ela me abraçou. Eu peço para nenhuma criança fugir de casa, mesmo se fosse menino ou menina, nenhuma. A denúncia, tráfico de drogas dentro de um condomínio. O traficante foi encontrado, tentou uma fuga desesperada, bateu em carros, derrubou placas, mas acabou preso. Honestidade sempre. O Leandro perdeu a carteira com R$400 e os documentos. Recebeu uma mensagem, recuperou tudo, ganhou um amigo e possível parceiro de negócios. Amigos do TN enviam fotos e vídeos e mostram os estragos provocados pela chuva no estado. Ruas alagadas, casas destruídas. Em Vila Velha, um carro foi parar dentro do valão. Está com um parente internado, cuidado. A Jurema recebeu ligações de um suposto funcionário do hospital. Ele pediu um depósito para exames do pai dela. A família enviou o dinheiro e caiu num golpe. O TN te mostra como agem os golpistas. Quatro jovens chegam de bicicleta e anunciam um assalto. Exigem os pertences dos clientes do bar e ainda atiram três vezes num adolescente. TN Mulher, doutora Denise tira uma dúvida da dona Leanir. Olha, gente, dona Leanir é uma simpatia. Obrigada. 81 aninhos e quer fazer uma pergunta para a doutora Denise, né? Doutora Denise, depois dos 70 anos, não é preciso mais fazer mamografia? O exame de mamografia. Emprego. Hoje vamos divulgar vagas para almoxarife, analista de RH, assistente de departamento pessoal, encarregado de logística e tem muito mais. Uma camiseta descolada, uma maquiagem caprichada e alegria na cabeça. Você está pronta para cair na folia? Luísa Dayer traz os looks para arrasar no carnaval. Cadê a rua que deveria estar ali? Felipe Chicarino te conta já, partiu o bairro. Fofura do dia, o Renato de Guarapari mostra uma gatinha folgada. A Mel se encosta na pretinha e se alimenta numa boa. Quando elas passam, a passarela se enche de graça. Mas pensa que é fácil manter esse reinado? O TN mostra como as rainhas de escola de samba se preparam para deixar todo mundo babando. Tudo isso e muito mais aqui, claro, no Tribuna Notícias, primeira edição. Nós voltamos bem rapidinho, amigos. Até já. O TN começa com uma história que parece ter saído de um livro de contos. Era uma vez, três garotinhas que adoravam brincar no parque. Gostavam tanto que decidiram fugir de casa para ficar o dia inteiro no escorregador e no balanço. Aproveitaram um castigo dos pais para colocar o plano em ação. Mas eis que o dia virou noite e a escuridão trouxe chuva, medo, fome e perigo. Ingrid e amigos, e a essa altura os pais também já estavam desesperados em busca de notícia das crianças. O fim dessa história real você confere na reportagem de Carol Fernandes e Francisco Abreu. Castigo, uma insatisfação e uma ideia que parecia fantástica. Fugir de casa e brincar até cansar. Sem regras, sem desentendimento com os pais. Foi o que essas três meninas de 10, 11 e 12 anos resolveram fazer. Nós foi, primeiro nós pensou, aí apareceu ela, não sabia que apareceu ela. Aí depois ela vem com essa ideia e nós abriu quando a madrasta estava dormindo. Aí nós foi para casa dela, pegamos as coisas dela e fomos pegar o ônibus. De Nova Almeida e nós foi pro parque. As três vieram parar nas imediações deste parque de diversões que fica aqui na entrada do bairro Nova Almeida, na Serra. Tudo ia muito bem até que a noite caiu. O frio e a chuva chegaram trazendo a insegurança e o medo.
Era o início da primeira noite fora de casa. Sem teto, cama ou coberta, as meninas procuraram abrigo embaixo de uma carreta, onde tiveram que passar a noite para se abrigar da forte chuva. Foi ruim. Nós sentimos muito frio, um monte de mosquito atacando nós e nós ficamos com fome. Enquanto isso, em casa, ninguém conseguia dormir. Medo de que o pior viesse a acontecer. Bater meu joelho no chão, orei a Deus, falei, Senhor, me dá uma solução, Senhor. Aonde que minha filha está? Desesperada, a mãe de Raquel e Tainá percorreu ruas, casas abandonadas e matagais em plena madrugada, pondo em risco a própria vida. Eu comecei a chorar, a desesperar, sair pela rua igual uma doida. Do jeito que eu estava, eu só calcei o chinelo que estava na minha frente, se não tivesse também eu não ia calçar, saí desesperada, peguei e saí correndo. Minhas filhas sumiu, perguntava outro. Rodei Vila Nova todo, eu andei em rua escura. Quase 30 horas fora de casa, sem se alimentar ou dormir direito. As meninas foram descobertas por populares, que acionaram o conselho tutelar. A coordenadora da unidade que atendeu o chamado afirma que as fugas de casa são comuns entre adolescentes e que casos envolvendo crianças devem ser melhor investigados. Adolescente, principalmente, não gosta de ser corrigido, de ter os limites, né? Então, uma das primeiras opções dele é sair. Fugir do problema. Então, por isso que os adolescentes acabam fugindo mais. As crianças são menos frequentes essas fugas, até porque eles têm mais medo. Normalmente, as crianças, elas têm alguma situação de violência envolvida, ou violência doméstica, conflitos mais severos em casa, uso de droga. O primeiro passo dos pais nesse tipo de situação é registrar a fuga do filho e buscar informações com as pessoas certas. Foi o que os pais das meninas encontradas na noite da última quinta-feira fizeram. Até cartazes foram espalhados pelas ruas. E a sensação de ter as filhas de volta, isso só o seu Carlos pode descrever. Foi um alívio no peito, muito bom. Graças a Deus, agradeço muito a Deus e quem ajudou a gente também. E um alerta aos pais, o mais importante depois de uma experiência dessas é procurar a ajuda do Conselho Tutelar, que irá identificar a existência de algum desajuste e encaminhar a família a acompanhamentos especializados. Certamente essa é uma experiência pela qual nenhum membro dessa família pretende passar de novo. Mas não foi nada se divertido, eu estava com saudade da minha mãe e da casa. Aí eu tava pensando, se voltasse minha mãe ia me bater, mas foi diferente, ela não me bateu, ela me abraçou. Eu peço para nenhuma criança fugir de casa, mesmo se fosse menino ou menina, nenhuma. Crianças, vocês ouviram o recado? Nada de fugir de casa. A rua traz perigos que a inocência de vocês não percebe. Ainda bem que vocês brincaram e voltaram para casa assim, fofuchas como saíram, né, Torino? Parabéns ao Jailton, seu Carlos e também à dona Raquel, os pais. E aos pais, vale o alerta, viu? Conversem e sejam amorosos com os filhos. Dados da Secretaria de Segurança Pública mostram que no ano passado, até novembro, 438 crianças entre 12 e 17 anos, Ingrid e amigos, fugiram de casa. As meninas são as que mais fogem. Agora a história do vigilante traficante que, ao fugir da polícia, bateu e destruiu dois carros e tentou atropelar os militares. O vigilante vendia drogas num condomínio de Cariacica. Quando a polícia cercou o local, Idálio começou o estrago e deixou os vizinhos apavorados. A operação do Batalhão de Missões Especiais foi neste condomínio, no bairro Dom Bosco, em Cariacica. A polícia tinha recebido uma denúncia de que um dos moradores estaria traficando no local. Foram dias monitorando o local até o serviço de inteligência do BME chegar a Idálio de Souza Firme, de 26 anos. O vigilante foi preso no momento em que faria a entrega de um tablete de crack. Idálio estava de carro, saindo do condomínio, quando foi surpreendido pelo BME, que o aguardava do lado de fora. O traficante tentou fugir da polícia. Bateu em dois veículos que estavam estacionados, chegou a tentar atropelar os militares e derrubou uma placa quando subiu na calçada para desviar da viatura. Moradores ficaram apavorados com o barulho. Nossa senhora, parecia que ele estava arrastando alguma lata velha, mas foi a placa que ele saiu arrastando por aí afora. Que deu um tremor nas pernas quando a gente escutou lá o barulho todo. Nossa, a gente fica bem assustado, né? A polícia chegou a atirar contra o veículo de Idálio para fazê-lo parar.
lugar. Cápsulas de pistola .40 foram encontradas pela rua. O vigilante conseguiu desviar das viaturas e fugiu em direção à BR-262. Mas Idálio não conseguiu ir muito longe. Cerca de 200 metros depois do condomínio, já na BR, ele abandonou o veículo. Em uma tentativa desesperada de fuga, ele saiu do carro e atravessou a BR-262 correndo. Os policiais militares foram atrás dele e o capturaram do outro lado das pistas. O veículo que Idálio dirigia ficou destruído. Os carros atingidos por ele na fuga também foram bastante danificados. Prejuízo que ainda nem foi calculado. Na casa do vigilante, os militares encontraram vários tabletes grandes de crack, dinheiro, uma capa para colete à prova de balas, um carregador de pistola, binóculo e material para embalo de droga. A ação do BME terminou com saldo positivo, um traficante a menos nas ruas. Mas apesar dos esforços da polícia, para quem vive no bairro, a sensação de segurança ainda é algo distante. A gente fica com medo. Aí você corre para dentro, você não sabe, uma bala perdida, fura uma parede, já viu, né? A gente tem medo, você nunca sabe o que pode acontecer vindo depois, né? Entendeu? Então a gente mora aqui, mas ultimamente a gente fica com medo. Não vou dizer que não, né? Que grade, isso aqui não segura nada. Verdade. Idálio foi autuado por tráfico de drogas, posse de munição e resistência à prisão. Ele já está no presídio de Viana. Quando a gente tem uma pessoa querida, doente, internada em hospital, faz de tudo para que ela tenha o melhor tratamento, né? Muitos tiram dinheiro até de onde não tem. Pois é, Torino, dá para acreditar que tem golpistas que se aproveitam justamente desse momento difícil. Sim. Eles se passam por médicos e pedem depósitos de dinheiro às famílias. Veja só como funciona o golpe. Uma das vítimas foi a dona Jurema. Ela recebeu uma ligação de um suposto médico exigindo que fosse feito um depósito de R$ 1.500 numa conta bancária. O valor seria para custear exames necessários para o tratamento do pai da dona Jurema. É uma pessoa se identificando como médico, com todos os dados do meu pai, falando que ele estava no CTI, né? E que ele teria que fazer uma, não uma só tomografia, ele teria que fazer mais seis tomografias, que ficaria no valor de R$ 1.500. Seu Emílio Vitoriano Neto, de 92 anos, está internado na unidade há mais de um mês. O estado dele é delicado. Seu Emílio respira com a ajuda de aparelhos, já não reage mais e mal mexe os olhos. A família chegou a desembolsar quase R$ 2.000 para pagar as bolsas de sangue que o seu Emílio precisava. O pedido de depósito também foi feito por telefone. Por isso, a dona Jurema acreditou que o segundo telefonema também era de algum funcionário do hospital. Nós acreditamos porque nós tivemos que pagar um depósito da bolsa de sangue, né? E também na próxima semana, no domingo, o hospital também passou para a gente que meu pai ia fazer uma tomografia. Depois do que aconteceu, a direção do hospital emitiu circulares como esta e espalhou pela unidade. O documento explica como os golpistas têm agido e orienta as famílias a procurarem o hospital antes de fazer qualquer tipo de depósito. Nós aqui da associação, na mesma hora que soubemos do ato, tomamos nossas atitudes, espalhando circulares pelo hospital, comunicando a delegacia de defraudações e abrimos o nosso procedimento interno para poder averiguar. Até agora, três famílias já procuraram o hospital para denunciar os golpes, mas somente duas vieram até a delegacia para registrar um boletim de ocorrência. O que chama atenção é que em todos os casos, o golpista ligou de um número com DDD de outro estado. A conta bancária onde o depósito deveria ser feito também não era do Espírito Santo, era do Mato Grosso. A polícia ouviu vítimas, reuniu documentos e agora trabalha com duas linhas de investigação. Uma das hipóteses é a de invasão de sistema. A outra é a de participação de funcionários do hospital nos golpes. Já foi oficiado ao hospital e nós estamos aguardando a resposta para ver se eles detectaram algum tipo de invasão e também o nome de todos os funcionários que tiveram acesso ao prontuário online do paciente. A atitude mais sensata é não fazer nenhum depósito antes de ir pessoalmente até o hospital. Nós orientamos que a pessoa nunca faça o depósito sem verificar as informações. Então, se você jogar na internet o número da conta, você vai ver que, por exemplo, é do Mato Grosso. O DDD, você não atenda esse tipo de ligação, tenha cuidado. E nunca deposite, entre em contato com a polícia o mais rápido possível para que a gente possa estar identificando essas pessoas, essa possível associação criminosa e evitando um número maior de vítimas.
Olha, se você foi vítima desse golpe ou de um golpe parecido, procure a polícia e faça um BO, por favor. A Polícia Civil continua as investigações. Amigos do TN registram os estragos provocados pelo mau tempo. Teve até chuva de granizo e gente de barco e boia no meio da rua. Em Guaraná, Aracruz, o rio Araraquara subiu mais de 2 metros, atingindo dezenas de casas. 162 pessoas foram desalojadas, viu? Mas já começam a voltar às residências. Veja as imagens que recebemos de todo o estado agora. A Lavínia enviou pra gente imagens que fez de cima da laje da casa dela, em Santa Paula, Cariacica. Ela contou que chegou a cair granizo. Em Campo Grande, as ruas ficaram cheias de água. Em Jardim Botânico, ela invadiu casas. Em Morada da Barra, Vila Velha, a água também chegou a entrar em residências. Em Barra Mares e João Goulart, também muitas ruas alagadas. Ainda no município, um carro foi parar dentro do valão, em Pontal das Garças. Em Paú ficou assim. E no Aribiri, na Rua da Feira, desse jeito. Em Guarapari, na Praia do Morro, ficou difícil passar de carro. Água da chuva, mar, virou tudo uma coisa só. No bairro Santa Mônica, teve gente que optou por se locomover pela rua de barquinho. E este apostou na boia de caminhão e chamou atenção pelas ruas do município. As áreas de instabilidade estão sendo provocadas em todo o Espírito Santo pela presença de uma frente fria que chegou ao estado. Em Guaraná, a situação também ficou crítica. Vejam só, o nível da água chegou à metade desta casa. A parede desta outra residência não aguentou e caiu. Segundo o morador, foram 5 horas de chuvas e muito estrago. A BR chegou a ficar interditada por 1 hora, porque a água inundou a pista. E tem muito bueiro entupido por aí, viu? Pessoal, os estragos podem aumentar, de acordo com o Climatempo, pelo menos até sexta-feira, a previsão de chuva forte no estado. As temperaturas continuam altas, com máxima de 31 graus na Grande Vitória e 34 no Sul Capixaba. Lua cheia até domingo. A terça chega com ótimas vagas de emprego para você. São chances para advogado, almoxarife, analista de RH, assistente de departamento pessoal, encarregado de logística e comprador. Cadastro no site psicoespaço.com.br. Uma carteira ali, bem no chão. Dentro, todos os documentos e R$400. Legal, né? O Jabez pegou e não mediu esforços para achar o dono. Cadê o dono? Pois é, pela internet ele achou sim o Leandro. Olha. E de uma lição de honestidade surgiu uma parceria de trabalho e uma amizade. Lindo isso. Ele não percebeu, mas a carteira com R$400 caiu e ficou para trás. No dia, o fotógrafo Leandro ia à farmácia e na hora de pagar pelo remédio, descobriu que tinha perdido algo. Eu percebi que eu dei conta que ela não estava no bolso. Né? Aí foi a hora que eu fiquei meio desesperado, né? Já de noite, ele recebeu uma mensagem no celular. Essa pessoa que achou a carteira, até então desconhecida, pediu alguns dados para confirmar se Leandro era mesmo o verdadeiro dono. Ele pegou e entrou em contato comigo pelo WhatsApp, né, mandou a foto do documento, aí para confirmar se era eu. Aí quando eu mandei mesmo os números, né, da identidade, o CPF, aí que ele confirmou mesmo que era eu a pessoa que tinha perdido. Aí ele até botou a mensagem, rapaz, você é um cara de sorte e tal. Jabes foi a pessoa que mandou a mensagem. Ele é representante de uma marca de roupas e estava indo a um compromisso de trabalho quando achou a carteira. Nisso que eu passei na rua, eu vi a carteira no chão, junto com outras pessoas também. Só que eu tomei a iniciativa de pegar a carteira e tentar achar uma forma de encontrar o dono. Como eu não achei número de telefone na hora, eu guardei depois do coquetel, do evento que eu estava organizando, eu procurei pelo meu Facebook, procurei na internet até achar o número de fotógrafo dele. Um encontro foi marcado e Leandro conheceu Jabes. A carteira voltou para a mão do dono com tudo o que tinha dentro. Dentro da carteira estavam os R$400 em dinheiro, cartões de crédito e documentos. Se o Leandro não conseguisse recuperar, ia ser um prejuízo financeiro e uma dor de cabeça para tirar os documentos de novo. Mas além da boa ação do Jabes, essa carteira perdida rendeu também o início de uma amizade e até de uma parceria comercial. Além, né, dele ter feito essa boa ação, a gente vai selar agora uma amizade e quem sabe até uma parceria, né, junto. Tá fazendo umas fotos para ele e tal.
né? E nada acontece por acaso, né? Vai ser bom isso, Jair? Vai ser ótimo. Como eu disse para ele, as coisas não acontecem por acaso. Acredito que tudo teve um porquê. Dessa pequena falta da carteira para depois ela retornar para ele, para poder eu encontrar e talvez fazer um amigo. O ciclo se fechou para começar outro. Legal demais, né? Parabéns. Que lição, que sirva de exemplo, né? Jabes, virei seu fã, viu? Jovem é baleado 3 vezes pouco depois de sair do trabalho. Ele parou num bar para bater papo com amigos. Assaltantes invadiram o local, reconheceram o garçom e atiraram. O crime aconteceu neste bar em Ataíde, Vila Velha, por volta de 1 hora da madrugada. Segundo testemunhas, 4 jovens chegaram de bicicleta e anunciaram o assalto. Armados, eles exigiram os pertences dos clientes. Um deles foi baleado com 3 tiros, um no queixo, outro nas costas e o terceiro na cabeça. Nós ouvimos uma gritaria muito grande, achei que era uma briga só de pancadas, né? E daqui a pouco a discussão foi grande, foi derrubando cadeira, foi derrubando mesa, derrubando a churrasqueira dele, o pessoal entrou tudo embaixo da mesa, se esconderam tudo, inclusive tomaram o celular do rapaz, todo o celular que tinha levaram. O jovem tinha acabado de sair com colegas da pizzaria onde trabalham, que fica aqui perto. Eles pararam no bar para bater papo, como sempre costumam fazer. Quando os criminosos chegaram, um dos bandidos reconheceu Brian e o comparsa dele mandou executá-lo ali mesmo. O garçom ainda implorou pela vida, dizendo que é trabalhador, mas os criminosos o arrastaram para fora do bar e atiraram nele. O rapaz entrou para dentro do banheiro, o rapaz convidou ele para fora. Sai que eu vou te matar, você vai morrer hoje, vai morrer hoje. Aí ele não saiu. O cara insistiu e entrou. Quando ele vinha saindo da porta do corpo, o cara atirou. Os criminosos fugiram levando vários pertences dos clientes, que ficaram muito assustados com a cena que viram. O garçom foi socorrido em estado grave para o hospital. Assaltos à mão armada se tornaram frequentes no bairro. Aqui nós estamos atravessando uma época muito difícil de assalto, do semana toda. Já 4 assaltos de sexta-feira para cá, né? O salão de beleza desta mulher também não escapou. A mão armada, logo após o almoço. O rapaz ficou me vigiando, eu fui na minha casa e voltei, ele entrou atrás de mim, aí pegou os meus pertences da minha filha e da cliente que estava no salão. E isso é todo santo dia. Na quinta-feira, uma cliente minha aqui em cima. Na sexta, o rapaz entrou para nosso salão, que o rapaz jogou ele no chão para tomar um celular, machucou ele, mordeu as costas dele. Depois do trauma de ficar na mira de uma arma, a cabeleireira nem sabe quando vai retomar os trabalhos. Hoje eu não vou abrir nem amanhã, estou traumatizada ainda, ainda vejo o rapaz na minha frente com a arma. O estado de saúde do rapaz baleado é grave. Sobre a insegurança no bairro, a PM diz que o policiamento é planejado com a liderança comunitária. Apesar da reclamação, a polícia diz que em 2015 houve uma redução na criminalidade graças a ações como rondas ostensivas e interativas na região. O seu Pedro chora muitas vezes, sabe de quê? De vergonha. Vergonha não por morar em uma rua completamente sem estrutura, não. A vergonha é alheia pelos governantes que nada fazem pelo local, isso é verdade. Pois é, tá assim de gente com vergonha. Nossa. Essa é a missão de Felipe Chicarino hoje, conhecer o local onde o seu Pedro mora, em Nova Rosa da Penha 2, Cariacica. Partiu, bairro! Eu não exagerei. As cenas são ou não são fortes? Você que está nos assistindo, conseguiria morar aqui numa boa, tranquilo, sem o risco de cair? Né, Fátima? Porque o negócio aqui, o trem aqui é feio, hein? Você mora bem aqui, né? Eu moro nessa casa, tô com uma filha grávida, tá nos dias de ganhar neném. Ela não tem nem como ir pro médico subindo por aqui sozinha. Você mesmo escorregou aqui, e ela? Aqui a acessibilidade é quase zero. Grávida de 7 meses, Janaína quase não sai de casa. Quietinho, o máximo possível que eu posso, eu fico dentro de casa. Para mim não cair e não escorregar, porque ali tá difícil demais para me subir e descer. Jaciane até sai, mas dá um trabalho. Para você descer ou subir com o carrinho do Cleve, só se for um carrinho 4x4? Só se for para ele poder dirigir. Eu tenho que subir com o carrinho, deixar o carrinho aqui em cima com a minha criança de 4 anos e voltar para trás para poder buscar ele.
Se eu que estou vendendo saúde subo e desço com dificuldade, imagina a dona Isabel, que sofre com artrose e 5 hérnias. Muito difícil mesmo, que tem dia que eu preciso ir para a igreja e não consigo ir. Porque eu tenho que subir aqui, né? Uma pessoa tem que pegar na minha mão para mim ir, que eu sozinha não consigo andar, principalmente quando está chovendo assim. A rua 51, que é esta que nós estamos, que é a rua problemática, ela é a principal aqui do bairro Nova Rosa da Penha 2. Só que aqui ela parou. O asfalto vai até aqui e aqui já vira o lamaçal, o barro que a gente já mostrou. Deixa eu te perguntar, você foi na prefeitura para se queixar, para reclamar da situação da rua? O que, que disseram para você lá? Eles disseram que no mapa da prefeitura a rua já estaria pronta. Aí foi a resposta que eles deram para a gente. Seu Pedro mora bem no final da rua. Para não cair, ele anda com o sapato apropriado. Mas o que chama a atenção não é o calçado dele, mas sim os olhos marejados. A tristeza de quem é obrigado a sobreviver com o descaso. Muitas vezes eu até choro de vergonha. Choro de vergonha para esses vereadores aqui. Ó. O que comanda nisso aqui, eu choro de vergonha. Porque ele só sabe fazer o quê? Somente lá buscar o deles. Agora olhar pela população aqui, ninguém olha. Será que antes do Luiz Felipe começar a dar os primeiros passos, a rua 51 vai estar devidamente calçada? É, isso sim seria uma boa ideia. Que a prefeitura não espere o menino completar 18 anos. Oremos. Oremos. Felipe, diz pra gente quando vem a solução para essa rua? Quando? Quando? Infelizmente, eles estavam com outras prioridades e não foi possível. Aí, para não ficar em branco, eles mandaram... Bom, coisas de vivo, né? Coisas de vivo, aí... porque é o seguinte, o microfone dele estava fechado, aí depois abriu o microfone. Vamos voltar com o Felipe, vai! Olá, Ingrid, Torino, boa tarde para vocês, boa tarde a todos. Nossa produção até tentou, por meio da assessoria de imprensa, tentar conversar com alguém, com um secretário, com um diretor, alguém que poderia dar entrevista pra gente. Mas, infelizmente, não foi possível, não conseguimos ninguém. Mas eles mandaram uma nota que diz o seguinte, que a rua 51, assim como as ruas 107, 108 e 109, fazem parte de um pacote de obras de drenagem e de pavimentação. A licitação para essas obras acontece no dia 23 de fevereiro. Depois da escolha da empresa que vai tocar essas obras aí, As obras devem começar 90 dias depois. Então, mais ou menos em junho, a gente volta até a rua 51, aquela região ali de Nova Rosa da Penha 2, para saber se o negócio começou. Porque a gente sabe, né? Ano de eleição, as coisas não acontecem como deveriam acontecer. Ingrid Torino, estamos de olho e partiu redação. Bom, ele falou que vai lá, volta, a rua vai estar pronta em junho, né? Junho, julho, agosto, setembro, outubro. Outubro tem eleição. Com certeza essa rua vai ficar bonitinha até outubro. Mas prestem atenção que levou 4 anos para resolver o problema. E se resolverem ainda? Pois se é. Resolverem. O que vocês vão ver agora é uma fofurice do mundo animal. Quem mandou as imagens pra gente foi o Renato, que mora na zona rural de Guarapari. Veja a folga da gatinha Mel. Ela mama na Pretinha, essa cachorrinha dócil que fica paradinha para Mel se saciar. O Renato contou que a Pretinha nem esperava filhote, mas a Mel passou a se deitar perto da cachorrinha, começou a mamar e o leite apareceu na Pretinha. Tudo muito fofo, né? Solidariedade e amor do mundo animal que servem de lição para muito ser humano, né, Torino? Que delícia, maravilha e serve de lição mesmo, Ingrid. Agradecemos ao Renato pelas imagens belíssimas. E você também pode colorir o nosso jornal com fotos, curiosidades, vídeos. Olha o número do WhatsApp aqui, ó. Salve aí o número rapidinho, 998-60-3355. 998-60-3355. Vamos de capa. 26 de janeiro, terça-feira, você vai ler em a tribuna. Governo federal cobra 166 mil multas de motoristas no estado. Carro roda na pista, bate e 3 morrem.
Cartórios já registram união de homens com duas mulheres. Zika vírus vai atingir mais bairros por causa da chuva, dizem médicos. Justiça libera Porto de Tubarão. E não deixe de ler também nesta terça-feira em A Tribuna. No AT2, Rei do Axé rebate a acusação de racismo. Nova geração do Flamengo comemora título. E mais, celular no bolso salva taxista de tiro no coração. Carnaval tá chegando e os bloquinhos de rua voltaram com tudo. Mas e você, já escolheu com qual fantasia vai curtir a folia? A Naita vai ajudar a gente e vai falar qual é o tema que tá em alta. Pois é, as princesas, sem dúvida, que é super novidade. As princesas da Disney estão vindo assim muito fofas, com design lindo de adereço de cabeça. Como essa daqui, ó, que é a Ariel, que vem com a estrelinha do mar, que é a tendência do verão, que tá vindo não só na fantasia de carnaval, como nas estampas, nos brincos, adereço de cabeça. E não só a Ariel, como também a gente tem a Cinderela, que tem minhas frasezinhas, brincadeiras aqui, a Cinderela tenha coragem e seja muito gentil, que é a situação que ela passa nos desenhos, né? A imagem dela. Agora a Let It Go, gente. É Frozen, a princesa Frozen, que tá assim um sucesso não só para as crianças, mas como também para as mamães. Todas querem também a Frozen. E a cor linda, azul, um azul Tiffany fofo. Saindo um pouco também no mundo das princesas, de fantasia, tem também a Liga da Justiça, que também sempre foi sucesso e não pode faltar esse ano também. Você, principalmente tem um grupo de amiga que quer curtir um bloquinho, um carnaval bacana, bem alegre. Cada uma escolhe a sua favorita e curte o carnaval assim, super fashion. Olha que fofo, gente. A máscara com... Arrasou nos detalhes. Corzinhas, bem mimosa. Joga tanto com uma sainha de tule, que inclusive essa daqui já vem completinha. Que, ó, fica muito fofa. Com detalhe de lastec, douradinho, dando sempre um toquezinho feminino. Tem também a Mulher-Aranha, que tá a coisa mais linda, olha. Os detalhes, florzinha, tudo bem feminino. E assim, tem na versão cropped, pra quem gosta da barriguinha de fora, que também tá usando agora, tudo a ver com carnaval. Coloca um shortinho. Olha só que lindo, gente. Agora só um detalhe pra esse arquinho, gente. Olha isso. Olha que mimo. Fica muito legal. Também dá pra usar também com tule ou shortinho, todos? Exatamente, tudo com a sainha de tule, shortinho, sainha jeans, a sua preferência, você pode cair na folia que vai arrasar. Não tem erro de ser feliz. Vou abrir alas, eu quero passar. Vou abrir alas, eu quero passar. Eu sou da lira, não posso negar. Quando a escola pisa na avenida, não tem jeito não. Todo mundo quer saber como vem aquela bonitona na frente da bateria, a rainha. E quando elas passam, ganham todos os olhares, né? Com certeza. Para estar nesse cargo, haja preparação. Verdade. Precisa ter fôlego, samba perfeito e aquele sorriso contagiante. Pensa que é fácil? Veja como é a preparação dessas beldades do samba. Agora. É, Juliana, o piano não é a sua praia. O talento dela, gente, não é com as mãos, mas com os pés. Ou melhor, samba nos pés. Vai, meu samba! Chegou, águia, chegou, tá no... Juliana é a rainha de bateria da Escola Boa Vista. E para manter a boa forma e sensualizar na avenida, se entrega à alimentação saudável. E quando a correria da vida de médica deixa, ela mesma prepara a própria comida. Juliana, com licença, te atrapalhar um pouco a sua refeição, hein? Todo dia é assim ou só porque a gente tá aqui? Saudável assim? Não, durante o ano a gente tem uns deslizes de vez em quando, mas os 3 meses que antecede o carnaval, com certeza é bem regrado, é bem saudável mesmo. Mas nem só de alimentação fitness se faz uma beldade. Elas precisam pegar pesado na malhação. A Fernanda que o diga, ela é rainha de bateria da MUG. Pra dar show no Sambão do Povo, não para de correr nem pra falar comigo.
Cansa só de ver. Fernando, o que é mais difícil? Correr ou desfilar? Ou sambar? Correr. É mais difícil. Um precisa do outro. É a resistência na avenida. Fernanda praticamente nasceu no samba. A mãe também foi rainha de bateria. Só que a genética sozinha não basta. Tem de suar a camisa. A gente vem num treino desde o começo do ano, tá indo pro sétimo mês de intensificação de treinos aeróbicos, de musculação, de dieta. E fora o amor pelo samba, pelo carnaval. A Fernanda malha em média 4 dias por semana. Fora os ensaios, né, que ela tem na MUG. E o responsável por tirar o couro da Fernanda é o Wagner. Wagner, com licença, deixa eu atrapalhar aqui a instrução. Tem uma preparação diferenciada ou não? Como é que é a preparação da Fernanda? Nessas 4 vezes por semana, o trabalho ele tem que ser um pouquinho puxado, né? É um trabalho um pouco específico para o corpo da Fernanda, que também tem a questão da individualidade biológica, cada um com seu corpo, cada um com seu metabolismo, então o treino é para ela. A Lorena é rainha de bateria da Jucutuquara. Além da malhação, ela pega pesado no samba. Às vésperas do carnaval, vale tudo para queimar calorias e ficar com o corpo ainda mais sarado. Precisa de fazer dança, você precisa da musculação, que ajuda muito a tonear os músculos e dar aquele visual bonito. Você precisa de ter explosão para trabalhar o cardio, para ter explosão, porque tem que ter muito fôlego. É samba, é salto, é costeiro, né? É fantasia, cabeça que pesa. É o espectador, você tem que interagir com a bateria, é muita coisa. Este ano será o segundo desfile de Lorena à frente da bateria da Jucutuquara. Fernanda completa 15 anos como rainha e Juliana faz a sua estreia à frente da bateria da Boa Vista. A expectativa é muito grande, eu preciso confessar. É um misto assim, de nervosismo, de emoção, de alegria, de responsabilidade, que eu estou me doando ao máximo, estou fazendo de tudo para conseguir fazer bonito na avenida. Mas que dá um friozinho na barriga dobrado, dá. E falando em estreia, a Fernanda promoveu a minha estreia no samba. Claro, foi uma decadência. Repórter por um dia. Vem, Felipe, vamos sambar. Eu sou do interior. Lá perto de casa não tem samba, não tem praia, não tem nada. Como é que faz? Não consigo sambar, não. Não quer? Chupa essa manga! É, chupa essa manga mesmo. Agora o Felipe tava dançando axé, né? Ele tava fazendo assim. Ô Felipe, você dançou muito bem. Gostei de ver você sambando, viu, cara? Eu achei que ele tem que tentar muito mais. É melhor aceitar que dói menos, viu? Que não samba direito. Pois é, quem quiser conferir o resultado de todo o esforço das meninas, fique de olho. A Jucutuquara da Lorena é a segunda escola a desfilar no sábado. Isso aí. A MUG da Fernanda é a quarta. Uhum. E a Juliana faz a estreia na avenida por último. A Boa Vista é a sexta escola a entrar na avenida. Muito legal. E os ingressos para a arquibancada estão à venda nas lotéricas. É preciso levar o CPF e informar o código do Carnaval de Vitória, que é muito difícil. É só escrever lá, 2016. Agora, o melhor o Felipe tem, que é a alegria, né? Felipe é muito show. Carnaval é tudo de bom. A seguir, decisão da Justiça e Vale retoma atividades no Porto de Tubarão. A gente volta já, agora, 12h40. Vale retoma atividades no Porto de Tubarão, amigos. A empresa informou que obteve uma decisão favorável do Tribunal Regional Federal e que pode voltar imediatamente às atividades do Pier 2 e do Terminal de Praia Mole, que fazem parte do Complexo Portuário de Tubarão. As atividades estavam suspensas desde quinta-feira por causa dos impactos ambientais provocados pelo pó no ar e no mar. A Vale precisa adotar medidas para conter o pó preto em até 60 dias. Caso contrário, pode ter a atividade portuária suspensa de novo. Pois é. Excelente tarde para você e até amanhã. Vem aí, Ronda Geral com Débora Moraes. Fiquem em paz. Tchau, Ingrid. Tchau. Tchau, amigos. E até amanhã, se Deus quiser.